de uma vez e não há mal que possa impedir o seu agir neste lugar. O Deus que livrou a Pedro da prisão, pra te socorrer. Nada vai te deter quando o anjo aparecer. As portas de ferro vão se abrir, as cadeias e suas mãos vão cair. Nada poderá resistir quando o anjo chega, resplandece o lugar. A Pedro da